Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. São seis no banco, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, 11 cartas por tempo. Certo. Mas basta 6 cartas no baralho, você abre para seu banco. Bem. Aí é o seguinte, as tuas cartas elas ficam aqui abertas, o Ron não tá vendo os meus jogadores. Uhum. Tá? Mas faz um tempo. Quem quer abrir o primeiro tempo, outro jogador abre o segundo tempo. Tem verde, laranja. Show. Verde, você decide. Você quer abrir ou... Eu posso começar. Tá. Vamos dar chance pra ele, né? Já de cara. Vamos começar. Essa jogo vai pra penalty, eu acho. Eu não pode abrir com o crack nem goleiro. Exato. Vamos começar aqui. A sorte. A sorte, cara. É, né? Estratégia. Muito bem. Então, consegui um cruzamento. Cruzamento, jogo os dados. E vai ter o lance, vai ter o lance. Vai ter o lance. Seu maldito. Se eu igualar a próxima carta dele, é gol. É, menos no início da partida. Menos seu. Aí ele fez uma substituição, entrou o goleiro. Já não consigo fazer, porque o goleiro defende automaticamente. Muito bem. O que, que ele tem lá? Vamos jogar aqui, ó. Se eu fosse fazer três substituições para a partida, sim. Tá. Esta... Quero que eu queime o meu banco logo na lista do claro, partido. Claro, vamos fazer ele gastar substituições. Jesus. Tentou fazer a mesma coisa. Cruzamento. Olha, consegui um cruzamento porque... É o craque. É o craque. O craque sempre consegue cruzamento. Agora vai dar ruim, ó. Segue o jogo e nenhum dos símbolos são iguais. Quando dois ou três símbolos são iguais, é um lance de bola parada. Tá bom. Okay. Mas ele não deve ter outro craque. Não tem outro craque. Mas você queimou um craque. Queimei um pra defender. Um a um ali de craque, né? Então vamos lá, segundo jogo. Outro cruzamento, ó, 9-9. É escanteio! Escanteio pra ele. Então funciona assim. Escanteio, defesa sempre coloca a carta virada pra baixo primeiro. Então se eu coloco o goleiro, eu defendi. Se eu revelo o goleiro, que ele vai colocar a carta também. Tá. Se eu não coloco o goleiro, quem que coloca o número mais alto, representa o jogador mais alto que vai pegar de cabeça. Ok. E se eu não... É isso mesmo, né? Goleiro defende qualquer carta. Isso. Se eu não colocar a carta... goleiro, quem que colocou a carta mais alta que ganha e disputa a bola. Exato, exato. Muito bem. Eu já vou fazer isso aqui, ó. Que eu sou um cara esperto. Vou tentar aqui, ó. Assim você tem que equilibrar. Então ele fez gol 1-0, então ele leva todas as cartas aqui para o lado dele. Uma fica para cada gol. Isso aí. E quem que leva começa. Ok. Um a zero. Olha o cruzamento. Cruzamento. Ah! Cartão vermelho para ele. Aí esse aqui, ó. Tem um cartãozinho aqui. Então você fica aqui. Pra gente saber que o 6 tem vermelho. Não pode mais voltar o 6 na partida. Não, você escolhe um número agora. Você escolhe o número do seu mão ou do seu banco pra expulsar. Tá. Tá bom. Vamos fazer o seguinte, ó. Qualquer número do banco. Ou no mão. No mão. Aqui, ó. Beleza? É, então 13 não entra mais. Meu 13 não entra mais. Se eu comprar o 13 na segunda rodada, eu substituo a carta. É. Tá bom. Então eu sei que não tem mais número 13. Senão tem na mão um pouco, né? Aqui é! Aí, ó. Ó, dessa vez não deu cartão, hein? Tá me dando. Fazendo a minha vida complicada aqui. Claro! Caramba! Já tô perdendo 1-0. Caramba, já! Cruzamento! Segue o jogo! Segue o jogo? Cadê? Você não tem mais craque. Não tem. É a última carta do... É o último. Primeiro tempo. Então igualou, acabou o primeiro tempo. Acabou. Primeiro tempo, 1-0. 1-0, um expulso do lado de cá. E mais ontem para o segundo tempo. E quem começa é o Ron. É, que você abriu o... Exatamente. Agora é segurar o jogo para ele não levar a gente. Tá, vamos na pressão já. Olha o cruzamento. Ah!
Muita pressão. Segundo cartão. Bota aqui, ó, no 5, então. So much, não tem 5 nem 13 na mão? Olha a criança pro Dedo Eduardo. Tô ganhando, cara. Esse 5 vai ter que comprar mais um, porque isso, tem que ter o mesmo número de cartas. Tem que falar o número de cartas. São 5 e 3 e você não tem mais. Aí, ó, tá muito fácil defender os meus chutes aí. Mas como é... Então, parou o lance dele, mas se eu jogo 3, eu consigo cruzar. Então, exato, eu exato. Cruzo, mas quando eu tá rápido. Impedimento. Impedido, acabou. Então, perdeu o meu lance. Não tem cruzamento. O que a gente vai fazer lá? Vamos jogar aqui, ó. Bota. Deixa eu ver. Segunda sucessão. Revanche. Cruzamento. Olha, cruzamento. Segue o jogo. Vai seguir o jogo, só que eu tenho o goleiro. Paulo Vitor! Tá. Cruzamento. Olha lá. Senão, se você vai ver o vídeo depois, eu tentei fazer um blef. Eu entendi. Entendi. Mas ele não caiu na blefe. Segue o jogo. Vou empatar o jogo agora. Fazer um cruzamento aqui. Outro 4. Tu não tem 3 4s nessa mão? Não tem, rapaz. Então só entra mais um cartão e também só entra um cartão. Exatamente, só tem mais uma substituição. Vamos lá. Vou jogar essa aqui. Essa aqui. Jogou bastante na hora. Será que ele leva? Última substituição. Cruzamento. Só aumentar o placar só. Segue o jogo. Segue o jogo. E qual é a carta? É um 2 e não tem 2. Acaba o jogo, vitória! Aqui ó. Muito bom. Parabéns.